Saber Direito desta semana trata da relação jurídico-tributária. A advogada e professora Juliana Dávila apresenta os aspectos essenciais para a tributação no Brasil. Você vê agora no Saber Direito. Olá, queridos alunos. Nós estamos aqui para finalizar o nosso curso de Direito Tributário. Nós estamos na nossa quinta aula de Direito Tributário e nós vamos falar sobre os elementos de um tributo. Nós vamos finalizar essa aula, fazer um apanhado geral de tudo que foi passado durante esse curso e finalizar com alguns resumos e alguns exemplos muito, muito fáticos do nosso cotidiano para poder auxiliar vocês. Bom, eu queria começar primeiramente falando dos elementos de um tributo. Esse é o nome da nossa aula. Dentre os elementos de um tributo, nós temos a alíquota, a base de cálculo e, por fim, eu vou falar também do domicílio tributário. Esse domicílio tributário estaria sujeito na nossa aula anterior, mas eu gostaria de finalizar com ele pelas razões que vocês vão ver a seguir adiante. Bom, para começar, a gente começou todo o nosso curso falando sobre a hipótese de incidência tributária. Volta e meia, a gente falava sobre base de cálculo e sobre a alíquota. Volta e meia, a gente falava sobre os critérios materiais, quantitativos do nosso tributo e como se delineia essa nossa relação tributária. O que a gente viu aqui? A gente viu aqui que a hipótese de incidência tributária, que nasce com a nossa legislação, tem que estar prevista no fato gerador, no qual cria uma obrigação tributária. Sobrevindo essa obrigação tributária, é nascido um crédito tributário. E a partir daquele crédito tributário, nós cobramos o tributo. Ou não cobramos, ou reclamamos dele. Pois bem, durante todas essas aulas, vocês viram como é criado o tributo, quais são as suas características, quais são os aspectos da nossa hipótese de incidência. A gente esmiuçou todos esses aspectos no aspecto temporal, no aspecto pessoal, no aspecto material e no aspecto da hipótese de incidência tributária como um todo. Por que eu estou falando isso? Porque depois que a gente viu como o tributo é criado, como que ele é formalizado, como que nasce o nosso tributo a partir do artigo 3º do Código Tributário Nacional, nós vimos todas as suas características e voltamos para a parte final. Ou seja, agora que nós temos o tributo, nós já sabemos como ele funciona, nós já sabemos as nossas características e todas as outras, a partir de agora, para onde nós vamos? Pois bem, a partir de agora, nós precisamos delimitar alguns fatos e algumas características essenciais do nosso tributo, que é o valor, que é o dinheiro, que é a pecúnia, que foi aquilo que nós falamos na nossa primeira aula. Então, recapitulando, o tributo, ele pode ter, na verdade, um valor pecuniário, ele pode ter uma atividade administrativa plenamente vinculada, ele pode ter, entre outras coisas, todo um contexto ortodoxo por trás dele. Por que eu estou falando isso? Porque nós temos os elementos, nós temos as características, nós temos a obrigação tributária. Vamos relembrar aquela nossa linha do tempo. Nós temos aqui, primeiro, a hipótese de incidência tributária, na qual, a partir de um fato gerador, nós pegamos uma hipótese da lei, trazemos para o nosso fato no mundo do direito, no qual nasce uma obrigação tributária e, por fim, um crédito tributário. Pois bem, vou voltar aqui para os nossos tópicos, depois de fazer esse pequeno resumo, para a gente poder conversar um pouquinho sobre os critérios quantitativos e materiais da hipótese de incidência tributária. Sobre o elemento de um tributo, é importante falar para vocês sobre duas características primordiais e que existem em todos os nossos tributos. Quais são elas? A base de cálculo e a alíquota. Elas são os elementos diferenciais dos nossos tributos. Por que eu estou falando isso? É o diferencial porque ele quantifica qual que é o valor que eu vou pagar por aquele imposto, qual que é o valor que eu vou pagar por aquele tributo. E aquela taxa, ela realmente tem que ter aquele valor? Por que sim, por que não? Todos os nossos critérios de valores, eles não podem ser feitos de forma arbitrária. Vocês lembram que a gente comentou que a hipótese de incidência tributária, ela tem um conceito uno e indivisível. O que significa isso? Significa que para aquela hipótese de incidência tributária, nós precisamos atrelar aos aspectos materiais, espaciais, temporais. Voltando ao conceito do tributo, nós temos que o tributo tem que ser uma atividade administrativa plenamente vinculada, ou seja, o tributo ele é obrigatório. O tributo ele precisa ser pago em moeda ou cujo valor nela se possa exprimir. Feito isso, feitas todas essas considerações, nós temos também que o tributo
ele tem um nascedouro tributário, que é esse nosso fato gerador. A partir dele, nós aprendemos que nós podemos ter e mensurar os nossos elementos, as nossas características. Feito tudo isso, nós passamos à parte mais importante da cobrança do tributo, qual seja a base de cálculo e a alíquota. Por que elas são tão importantes? Porque é a partir dela que nós podemos mensurar os nossos critérios de valor, ou seja, quanto eu vou pagar, quanto eu não vou pagar, por que ele paga mais do que eu pago, por que o imposto de renda tem uma alíquota diferenciada para determinadas pessoas e para outras não. Como é que funciona no ICMS? Como é que funciona? O que é base de cálculo? O que é alíquota? Esses nomes, por mais ortodoxos que eles sejam, por mais que tenham um caráter, uma característica de direito tributário e de contabilidade, eles são muito importantes. Primeiro, eu vou começar pela base de cálculo. A base de cálculo é o nosso critério material para definir o valor do tributo. O que que isso significa? Esse critério material vai levar a alguns aspectos que eu vou falar com vocês agora. Eu separei aqui alguns aspectos do nosso critério material da base de cálculo. Primeiramente, eu queria dizer que todos os tributos, eles estão restritos a uma hipótese de incidência tributária, ou seja, eles estão taxativamente dispostos na nossa legislação, tanto na nossa Constituição quanto na nossa legislação tributária, estadual, federal, municipal e distrital, independente do nosso tipo de tributo. Para que esses tributos sejam criados, é necessário que cada base de cálculo se atenha ao seu critério material. Eu vou dar alguns exemplos fáticos já para a gente começar. Por exemplo, se eu vendo um produto, eu tenho que me ater ao peso, ao volume do produto, à quantidade do produto, à qualidade do material, ou, por exemplo, a todos os outros aspectos que envolvem aquele meu produto, aquele meu serviço, a todos os critérios que vão utilizar aquele produto, aquele serviço ou não. Exemplo, materiais mais baratos, eles fazem diferença quando você vai comprar um produto de uma marca ou de outra? Fazem, porque dependendo do seu tipo de compra de tributo, ele vai mudar de acordo com o material. A sua alíquota muda de se é um material de algodão, se é um material de poliéster, se é um material um pouquinho mais fino, se é uma seda. Tudo isso é a base de cálculo do nosso tributo. A base de cálculo, literalmente, é a base imponível, que também é chamada como base de cálculo. O professor Geraldo Taliba, ele fala muito no seu livro de hipótese de incidência tributária sobre a base imponível também. É a mesma coisa que a base de cálculo, ele só tem uma base diferente. Com isso, nós voltamos àquela nossa crítica, feita ao fato gerado anteriormente. Vocês lembram? Nós fizemos uma crítica a respeito da nomenclatura do fato gerador se assemelhar ao fato imponível. Porque nós vamos dizer que o fato gerador não nasce com o tributo. Nós queremos dizer que a legislação cria o tributo de acordo com o fato ocorrido no mundo real. Ou seja, não é porque aquele fato existe que ele vai ser um tributo. A mesma coisa se aplica à base de cálculo. A base de cálculo só vai ser aplicada por determinados tributos em determinadas bases a partir do momento em que nós conseguimos mensurarmos ela. Por que eu estou falando isso? Porque nós precisamos saber a valoração desse produto perante o mundo jurídico. Se nós temos uma lista anexa do ISS, por exemplo, é a Lei Complementar número 116, se nós temos essa lei complementar que discrimina todos os impostos sobre serviços, nós precisamos nos ater a cada base de cálculo de cada imposto. Para você ter noção, se um imposto sobre serviços de publicidade é um valor, se um imposto sobre serviço de consultoria é outro valor, a cada base de cálculo mensurada, ela fica diferente. Por quê? Porque dependendo do seu serviço, se for de consultoria, que é um ambiente especializado, se for um serviço manufaturado, se for um serviço que dê muito trabalho, tudo isso é mensurado na nossa base de cálculo. E por isso que ela é tão importante. A nossa base de cálculo é existente em todos os tributos. Todos os tributos são pagos por ela. Pois bem, todos os tributos e todas as bases de cálculo também são taxativas, também são constitucionais. Não é qualquer legislador que pode chegar, qualquer contribuinte. Enfim, o legislador é responsável, ou seja, os estados, a União, o Distrito Federal, os municípios, que pode chegar e alterar qualquer tipo de alíquota, qualquer tipo de base de cálculo. Nós até temos um exemplo aqui nas primeiras aulas de uma emenda constitucional que fizeram, no qual nós poderíamos alterar essas alíquotas, por exemplo, por meio de medida provisória.
Esse é mais um tipo de medida de fomento à economia. O que que o país fez para fomentar a economia, por exemplo, dos produtos industrializados? A gente costuma ver nas propagandas. IPI, taxa zero, vocês já viram? Quando a gente vai comprar um carro, aproveite, agora em janeiro nós temos a taxa zero. Esse é mais um exemplo da hipótese de incidência tributária no caso da alíquota. Porque a alíquota é o critério material. Mais um exemplo prático. Se o Estado ou se a União consegue retirar o nosso critério material, por exemplo, de um carro, nós conseguimos diminuir o imposto em R$8.000, R$6.000. Vai depender muito do tipo de carro, entre outros motivos, mas a diferença é muito grande, a diferença é muito alta. Por quê? Porque é a base de cálculo que serve para todo o tributo. É a base de cálculo que mensura onde aquele produto foi construído, onde o carro foi construído, foi aqui no Brasil, foi fora, ele vem importado ou não. Esse é mais um motivo pelo qual os carros importados são tão mais caros, são tão mais onerosos do que aqueles feitos aqui no Brasil. É mais um motivo que as empresas tiveram para colocar algumas indústrias, para colocar algumas empresas de carro, por exemplo, na nossa Zona Franca de Manaus, que nós falamos sobre ela várias vezes no decorrer das nossas aulas. Por fim, nós temos que a hipótese de incidência tributária, quando se leva em consideração a Zona Franca de Manaus ou um produto, a base de cálculo é o mais importante. Quando a gente vê que o nosso critério foi abaixado não só pela base de cálculo, mas pela alíquota também, que a gente vai ver um pouquinho mais adiante, que é o critério de valor efetivamente, nós estamos falando agora da base de cálculo, que é um critério material. Então, esse critério material do trabalho, de um trabalho manufaturado, de um produto importado, de ter um material melhor, do peso do produto, para vocês terem alguma noção. Tem alguns produtos que vêm importados em cargas, em navios, que vêm aqueles caixotes bem grandes. Por que que esses produtos são mais caros? Por que que quando a gente traz um carro de fora é muito mais caro? Por causa dessa base de cálculo, por causa dessa alíquota, por causa dessa mensuração que custa muito mais. Custa muito mais para o Estado trazer para cá, para nós como consumidores e contribuintes trazer para cá, entre outras coisas. Eu queria deixar muito claro também que a base de cálculo é de extrema importância para o nosso direito tributário. Além de todos os tributos terem a sua base de cálculo, ele também é regulado de acordo com essas mensurações que eu fiz de aspecto material. Mais uma vez, a gente se vê relacionado com o aspecto material da base de cálculo e com o aspecto material da hipótese de incidência tributária. Ou seja, nós vemos que o verbo, nós vemos que o produto em si, que as nossas prestações do artigo, que são aqueles vários verbos ou aqueles adjetivos que aceleram a finalização do nosso artigo, como eles são importantes para a gente mensurar o valor, para a gente mensurar um termo, para a gente alterar a nossa base de cálculo, para a gente tornar o nosso imposto muito mais barato. Esse é mais um exemplo também da Zona Franca de Manaus, porque dependendo do seu fomento à economia, se você quiser colocar no estado do Amazonas a sua base de cálculo a zero, somente para fomentar a economia, às vezes é possível, mas muito cuidado. Depende muito do caso e existem algumas exceções. A Zona Franca de Manaus foi uma delas para auxiliar o estado do Amazonas. E por aí a gente vai. O IPI também foi uma delas. Dependendo do tipo de imposto, a gente consegue fazer isso de outras formas ou não. A base de cálculo, ela também é mensurável de acordo com a hipótese de incidência. Por quê? Porque quando a hipótese de incidência é gerada, é a base de cálculo que materializa essa hipótese. O que que isso significa? Sendo assim, nós vemos que é a base de cálculo que vai mensurar todo o nosso tributo. Nós vemos que essa base de cálculo vai nascer a partir da nossa hipótese de incidência tributária. É por isso que essa base de cálculo ajuda na definição do tributo em si. Ela ajuda a sabermos quanto vamos cobrar, até às vezes aonde vamos cobrar, como esse fomento à economia que a gente conversou, entre outras coisas. Para tudo isso, é necessário ter bem delimitado toda essa base de cálculo. Diversas vezes por ano o Congresso às vezes se reúne para delimitar alguns valores entre os estados e entre a famosa guerra fiscal, no qual alguns estados fomentam a sua economia, ou seja, tentam atrair os investidores colocando uma base de cálculo menor. Por exemplo, se às vezes tem muitas empresas de um determinado tecido no estado de São Paulo,
naquele estado de São Paulo, eles podem dar um incentivo para outras empresas que necessitam daquele serviço, daquele produto, acabar fomentando a economia. E daí eles colocam a base de cálculo um pouquinho mais abaixo. Esse é mais um exemplo super tranquilo de como a base de cálculo é mensurada ou não. Eu fiquei sabendo aqui que tem uma pergunta de um aluno nosso e eu queria saber qual que é. Vamos lá? Eu queria saber o que diferencia a base de cálculo da alíquota. Nós acabamos de falar. Eu vou explicar sobre a alíquota um pouquinho mais adiante, mas eu queria frisar essa diferença para vocês entenderem que a base de cálculo, ela se restringe a um critério eminentemente material, eminentemente de produto, de mensuração, um produto palpável, um produto que você pega e você consegue mensurar se aquela qualidade é boa, se aquela qualidade não é boa, qual que é o peso daquele produto, qual que é o peso daquele carro, qual que é o peso daquela geladeira que a gente vai trazer aqui para o Brasil, ou não, quais são os preços dos produtos que tem aqui mesmo. Como nós podemos mensurar esse valor material? Já a alíquota é um critério eminentemente quantitativo, é um critério de cálculo, é um critério que o nosso contador nos ajuda, é um critério que quando o Congresso Nacional vai decidir, há um parecer de diversos contadores falando sobre aquele produto, sobre como ele é vendido, como ele não é vendido, quais são seus critérios de mensuração, entre outras coisas. Todos esses critérios são importantes para que não haja desproporcionalidade na hora de pagar os tributos. Não adianta nada, nós cumprimos com a nossa obrigação tributária principal, cumprimos com a nossa obrigação tributária acessória e não conseguimos pagar todos os nossos tributos. Por que eu estou falando isso? O contribuinte tem determinado valor para gastar com tributos, como, por exemplo, o imposto de renda mais uma vez. Se ele consegue pagar aquele tributo, se ele consegue mensurar com aquele pagamento daquele imposto, fica tudo certo para ele. Quando o Congresso Nacional, quando o Poder Constituinte, na verdade, põe um critério muito desastroso, na verdade, quando põe um critério muito exacerbado, um critério muito diferente do que acontece na realidade, esse critério começa a mudar. Esse critério não é a mesma coisa de antigamente. Por quê? Toda vez que existe uma capacidade contributiva de cada contribuinte ou dos nossos entes, a minha capacidade contributiva é diferente da capacidade contributiva dos meus pais. A capacidade contributiva de você, estudante, é diferente da minha capacidade contributiva. O que isso quer dizer? A alíquota faz esse tipo de mensuração. A alíquota é um critério quantitativo. A alíquota é o nosso critério de valor. É o nosso critério de fato e de valor. Por que eu estou falando isso? Porque no artigo 3º, nós vimos que todo tributo ele deve ser pago em moeda ou um valor cujo nela se possa exprimir. O que, que isso significa? Que além de eu ter que pagar em moeda, eu preciso me ater aos critérios do pagamento dessa moeda. Por exemplo, quando a gente vai pagar um tributo, dependendo do tipo de base de cálculo ou de alíquota, nós conseguimos diminuir todo o imposto. Dependendo do meu tipo de capacidade contributiva, ou seja, da minha oferição de renda, eu consigo diminuir o pagamento desse imposto. O que isso quer dizer? Como nós temos o direito tributário por si só aferido ao imposto de renda, nós vimos que as bases do imposto de renda, as alíquotas do imposto de renda, elas vão sendo alteradas de acordo com a nossa aferição de renda. O que isso significa? Nós temos uma tabela no qual começa um determinado índice e vai até 25%, 27%. Mas esse índice começa super baixo, começa com aquele pessoal que ganha menos, por exemplo, de R$ 1.700, que é uma tabela feita mais ou menos hoje em dia, para a gente começar a poder contribuir. Aqueles que não ganham até esse valor de R$ 1.700, isso é plenamente um exemplo, eles não precisam pagar imposto de renda. Por quê? Porque ele ainda não tem essa capacidade contributiva, essa capacidade de oferir essa renda de uma forma generosa para o Estado. Porque não adianta nós continuarmos pagando nossos impostos e nós não conseguimos pagar nem o nosso sustento, nem a nossa sustentabilidade, por exemplo, na casa. Se em casa, quantos moradores você tem junto com essa casa, quantas pessoas você sustenta, tudo isso é colocado na nossa declaração de dependentes tributários, que a gente já conversou sobre ela aqui hoje. Pois bem, voltando a falar um pouquinho sobre a alíquota, a gente viu que a alíquota ela tem alguns mandamentos. Para isso,
a alíquota serve como um critério quantitativo. De acordo com a legislação, a gente entende que essa alíquota é uma fração do fato gerador. Ela é um percentual do fato gerador. A nossa alíquota pode ser e ter uma base variável ou uma base fixa. Por que eu estou falando isso? Porque muitas das vezes o nosso Congresso Nacional estabelece bases mínimas para determinados tributos. Exemplo, o valor de 2,5%. Exemplo, o valor de 1,5%. O Congresso Nacional faz isso para que os nossos estados, por exemplo, ou os nossos municípios, ou o Distrito Federal, não aumente os tributos de forma arbitrária, não aumente os tributos de forma demasiada, não queira pagar, não queira aumentar de qualquer forma para que o contribuinte seja onerado nisso. Ele precisa levar em consideração aquele poder aquisitivo, aquela renda, aquela capacidade contributiva do contribuinte. No mais, nós temos algumas outras coisas para falar sobre a alíquota. A alíquota também é parte do fato gerador. Por que ela é parte do fato gerador? Quando nós falamos da hipótese de incidência tributária, nós vimos que dentro dela, ao existir o fato gerador, existe um mandamento. Esse mandamento, ou seja, aquisição de renda e proventos de qualquer natureza, essa saída de mercadorias do Brasil, esse pagamento sobre o imposto de produtos industrializados, esse mandamento que eu estou falando, essa nossa hipótese de incidência tributária, ela se atinge em muitas das suas vezes e é definida pela alíquota. A alíquota é a mais importante, é a que define o pagamento dos nossos tributos. A alíquota define quanto eu, o quanto você, estudante, quanto o pessoal do nosso estúdio vai pagar em determinado tributo. Essa alíquota, ela é variável, ela é diferenciada e por muitas das vezes o Congresso Nacional acaba delimitando que eles não podem cobrar menos de 2%, que eles não podem cobrar menos de 1,5%, entre outras coisas. Essas medidas são tomadas para que nenhum critério arbitrário seja onerado em favor do nosso contribuinte. Enfim, voltando a terminar o nosso assunto de alíquota, eu também acho interessante falar que a alíquota é uma expressão de riqueza. Por que é uma expressão de riqueza? Porque todo o nosso tributo tem um valor mensurável. Todo tributo que a gente paga tem o valor de um produto atrelado a ele, tem um valor de um material ou de determinada coisa. Por que ele expressa riqueza? Porque ele só expressa valores. O critério feito pela nossa alíquota expressa valores. O critério feito pela nossa base de cálculo emite um critério material, um critério de produto. Então, toda vez que vocês pensarem no pagamento de um tributo, quanto eu vou pagar, se refiram à alíquota. Toda vez, por exemplo, que a gente pega uma nota fiscal, nós devemos nos referir à alíquota. Qual que é o valor que eu vou pagar nesse tributo? Quantos por cento desse ICMS eu vou pagar em cima desse produto que eu acabei de comprar na farmácia? Vocês podem começar a reparar, no finalzinho da sua nota fiscal, já vem o ICMS, alguns tipos de imposto, dependendo de onde for, se for de importação ou se não for. Bom, uma outra característica é que cada obrigação tributária tem uma hipótese de incidência e tem a sua alíquota. O que eu quero dizer com isso? Cada hipótese de incidência, a partir das espécies do tributo, feitas pela base de cálculo que a gente já conversou e que nasce a obrigação tributária, cada obrigação tributária dessa tem uma alíquota mensurável, tem uma alíquota diferenciada. Essas obrigações são diferentes, incluem o nosso sujeito passivo e o nosso sujeito ativo que nós já conversamos. E é por isso é que elas dependem eminentemente das contribuições que são feitas a partir da alíquota e dos seus valores, é claro. Uma outra característica da alíquota também é que cada fato gerador determina o quanto uma obrigação tributária. O que que isso significa? Cada fato gerador determina o valor mensurável daquela obrigação tributária. Se o meu fato gerador é aquisição de renda e proventos de qualquer natureza, significa que a minha obrigação tributária vai ser mensurada de acordo com aquilo. Significa que a minha alíquota vai ser paga de acordo com a minha renda. Se a minha renda é um salário mínimo, significa que eu não vou pagar, porque minha alíquota é zero. Se a minha renda é acima de R$ 1.700, nós começamos a iniciar a nossa tabela de pagamento de imposto de renda. E por aí vai. Então, resumindo, nós temos o critério material e o critério de alíquota. O critério material é o critério de base de cálculo e o de alíquota é o critério de valor, é do valor que cada tributo possa mensurar sobre essa alíquota.
Nós temos também alguns exemplos que a gente até conversou um pouquinho aqui antes, no início da aula, que eu queria mensurar de forma exata para vocês. Um deles é a alíquota, quando a gente consegue mudar o percentual do estabelecimento dependendo de cada lei. A gente vai alterar o valor dessa alíquota e por aí, dependendo de cada estabelecimento, nós temos um valor diferenciado. Isso vai depender do seu produto, da sua venda de serviço, entre outras coisas. No final, eu falo aqui também um pouco sobre os imóveis. Quando nós vamos vender um imóvel, por exemplo, qual que é a nossa base de cálculo do imóvel? Venha comigo. A nossa base de cálculo do imóvel é a diferença daquele valor pelo qual vendemos o imóvel pelo valor no qual compramos o imóvel. Por exemplo, o valor venal, que é aquele valor original do imóvel. A nossa base de cálculo é a diferença do valor da propriedade para a diferença do valor que foi vendido. Vocês entenderam? Deu para entender direitinho? Eu acredito que é muito tranquila essa parte da base de cálculo na venda de imóveis. É um exemplo fático, cotidiano, que acontece nos próprios cartórios. Em geral, no próprio cartório, nós conseguimos emitir o boleto e fazemos o pagamento desse imposto sobre imóveis. Agora, eu fiquei sabendo que nós temos uma segunda pergunta dos nossos alunos. Vamos ver o que é? Cada tributo possui uma alíquota? Sim, a resposta à sua pergunta é: cada tributo possui uma alíquota diferenciada. Isso vai depender das diferentes situações, mas na maior parte dos motivos, das hipóteses de incidência tributária, cada tributo possui uma alíquota diferenciada. Nós não podemos esquecer também que todas as alíquotas já estão previstas em lei. Aquelas que são alteradas posteriormente, deve haver uma autorização prévia, dependendo daquele tipo de imposto. Bom, eu vou continuar aqui a nossa aula também, continuando os exemplos. Um outro exemplo que nós temos muito claro no direito tributário sobre a base de cálculo é o valor da venda das mercadorias. Por quê? A minha mercadoria, ela é vendida e a nossa base de cálculo é mensurada a partir do valor do nosso produto, a partir do valor que aquele produto tem no ICMS. Se a minha mercadoria é uma mercadoria robusta, é uma mercadoria cara, é uma mercadoria pesada ou não. Eu vou proceder aqui com a aula, falando um pouquinho também de grandezas econômicas. Por quê? Porque nossos critérios, nossos elementos do tributo de base de cálculo e de alíquota são grandezas econômicas. Por mais que a alíquota seja uma grandeza que a gente possa quantificar, a nossa base de cálculo, a gente também não pode deixar de esquecer que é uma grandeza econômica. Enquanto a nossa alíquota expressa riqueza, a nossa base de cálculo expressa uma grandeza econômica. Pois bem, nós finalizamos aqui então os elementos dos tributos e nós vimos que a base de cálculo e a alíquota são elementos de um tributo e que eles fazem parte do direito tributário a partir do nosso artigo 3º. Fechando a parte dos elementos de um tributo, nós tivemos então a hipótese de incidência tributária e, voltando à nossa linha do tempo, o fato gerador, a obrigação tributária e, por fim, a constituição do crédito. Passado o tempo dessa nossa obrigação tributária de definir o sujeito ativo e o sujeito passivo, nós passamos a definir a alíquota e a base de cálculo. Definindo tudo isso, é a partir daí que nós construímos o nosso direito tributário. É a partir daí que nós construímos o nosso tributo, se nós devemos pagá-lo ou não, se nós podemos reclamar daquele tributo ou não, se nós podemos mensurar aquele valor ou não. Tudo isso, todas essas 5 aulas foram feitas para definir isso, para você, estudante, entender a hipótese de incidência tributária, que ocorre no mundo da legislação e se atrela ao mundo do fato gerador. Por que que vocês devem começar a assistir e estudar o direito tributário por essa aula? Essa aula é de suma importância. Ela vai definir todos os nossos diretrizes, todos os nossos alicerces, as nossas características e os nossos elementos. Por que que eu estou falando isso? Porque o direito tributário como um todo, ele é complexo, ele é vasto, ele é um ramo do direito público, mas que ele pode seguir uma tendência de várias áreas. Além do que, são diversos impostos e nós vimos aqui também quem tem competência para cobrá-los, no caso, os estados, a União, o Distrito Federal e os municípios, além do nosso Instituto da Parafiscalidade. Nosso Instituto da Parafiscalidade é aquele no qual outros órgãos podem arrecadar o nosso dinheiro, por exemplo, feito anteriormente ou arrecadado anteriormente pela União.
que é o caso das entidades paraestatais. Nós temos também, e nós vimos também, que a hipótese de incidência tributária, ela não se confunde com o fato gerador. A hipótese de incidência tributária é aquele normativo previsto em lei no qual ocorre no mundo dos fatos e no mundo do direito. Você não pode me cobrar um imposto sem que ele não esteja previsto em lei. Você não pode me cobrar um imposto sem que ele tenha ocorrido também no mundo dos fatos jurídicos. Por que que a gente fala isso? Aquele mesmo comentário do direito penal que a gente fez no início aqui. O crime é uma coisa, o fato tipificado daquele crime é outra. Foi a mesma história que nós fizemos de vender a caneta, do valor jurídico da venda daquela caneta. Se não está feito na legislação, se não está disposto pelo nosso poder constituinte, nós não podemos cobrar, nós não podemos ser cobrados, nós não podemos tentar dar um jeito de burlar essa legislação. Contudo, feitos e oferidos todas essas características, nós podemos reclamar pela via administrativa e pela via judicial, mensurando esse tributo, mensurando esse aspecto. Outra coisa muito interessante também é que o legislador não deixa a desejar e diz que toda a base de cálculo e toda a alíquota será feita por uma lei específica, dependendo de cada caso em concreto. Então, mesmo que haja uma lei criando aquele tributo, outra lei irá definir a nossa base de cálculo e a nossa alíquota. Por isso que esses critérios, esses elementos de um tributo são tão importantes para se mensurar a base de cálculo e a alíquota de cada tributo em si. Por quê? Porque esses valores são materiais e são valores quantitativos, ou seja, são valores que eu consigo mensurar através de um produto, são valores que eu consigo mensurar através de uma venda, são valores que eu consigo mensurar no mundo dos fatos e no mundo do direito. A hipótese de incidência tributária, no normativo como um todo, ela depende do fato gerador. Nós não podemos nos esquecer que o fato gerador ocorrido no mundo dos fatos tem que estar inserido no mundo do direito. Feito isso, nós vimos como foi criado o tributo, no período feudal, no qual alguns dos seus servos e os vassalos trocavam o trabalho pelo pagamento de uma terra, pelo pagamento de um alimento, pelo pagamento de algum valor, pelo pagamento do seu trabalho. A gente viu que isso evoluiu para a criação do tributo, para as legislações do direito civil nas nações europeias. Nós vimos que aqui no Brasil, o nosso Código Tributário Nacional, que é de 66, na verdade, desde o seu artigo 3º, já dispõe como nós devemos criar um tributo. Por que essa palavra, como devemos criar um tributo? Porque ele precisa ser mensurado pelo valor tributável, em moeda cujo valor nele se possa exprimir, em sanção por ato ilícito, precisa ser instituído por lei e precisa ter uma atividade administrativa plenamente vinculada. Nós vimos que todo tributo deve ser pago em moeda ou cujo valor nele se possa exprimir. Ou seja, o tributo não deve ser pago em serviços ou em bens. Não existe essa possibilidade na nossa legislação. O que existe é o pagamento do tributo pela moeda. Nós vimos também que a nossa atividade administrativa plenamente vinculada do Estado não deixa que qualquer outro legislador, que qualquer outro representante de alguma entidade venha cobrar um tributo que não esteja previsto em lei. Nós comentamos sobre o princípio da legalidade e o princípio da anterioridade ao frisar esse tipo de legislação. Nós falamos também sobre a sanção por ato ilícito e a diferença do pagamento de um tributo e do pagamento de uma multa e das sanções que decorrem dele. Nós vimos também que, além de tudo isso, o tributo precisa ser instituído em lei. A gente viu aqui que em todos os momentos, em todas as características, em todas as fases da criação do nosso tributo, ele precisa estar previsto em lei, seja ela ordinária, complementar, na nossa Constituição Federal, por meio de emenda ou por meio até das medidas provisórias, que foi aquele fomento à economia que nós comentamos no começo da nossa aula. Esse fomento à economia seria feito, por exemplo, pelos produtos industrializados, pelos produtos da Zona Franca de Manaus, de acordo com o nosso aspecto temporal, espacial e material, entre outros. Eu fiquei sabendo aqui que tem mais uma pergunta de outro aluno e, para a gente finalizar o nosso resumo, eu queria saber do que se trata. Vamos lá? Queria saber se todos os contribuintes podem eleger o seu domicílio tributário. Ah, sim. Esse era um tema que a gente gostaria de falar aqui antes de finalizar a nossa aula. Visto todas essas hipóteses, nós temos também, por fim, o domicílio tributário. O domicílio tributário, ele está previsto na nossa Constituição Federal.
as pessoas perguntam se qualquer lugar pode ser o seu domicílio tributário. O que é o seu domicílio tributário? É onde a sua cartinha de pagamento vai chegar. Onde que ela vai chegar? Na sua casa? Ela vai chegar no Distrito Federal? Ela vai chegar em São Paulo? Depende. Se você for uma pessoa física, nem sempre essas hipóteses são taxativas em lei. Vai depender da sua residência habitual. Se você não tiver uma residência habitual, o pessoal coloca no endereço do seu trabalho, que é o endereço no qual você frequenta com habitualidade. Se você não tiver esse outro endereço, eles indicam outro no qual possam te encontrar. Esse é o significado do domicílio tributário. É aonde nós vamos pagar o nosso imposto, onde é que vai chegar a nossa cartinha da Receita Federal, onde é que vai chegar a nossa cartinha de uma Secretaria de Fazenda Estadual, entre outras coisas. Além disso, foi até bom ter tocado no ponto de domicílio tributário, porque as pessoas jurídicas de direito público, por exemplo, os nossos estados, o pagamento deles é feito de forma diferente. Qual que seria o domicílio dos estados? Cada estado tem seu domicílio tributário de forma diferenciada. Ele cobra a partir de cada estado, de cada domicílio. Não é porque um tributo foi cobrado de mim no Distrito Federal e que eu, por exemplo, sou do estado de São Paulo, que eu não consiga entrar contra ou ajuizar uma ação contra o estado de São Paulo. O domicílio tributário de uma pessoa jurídica, de direito público, é diferente, mas também se restringe aos estados, também se restringe à União Federal, se for um tributo federal, um imposto federal, é um imposto municipal ou até mesmo do Distrito Federal. Essa é a nossa diferença do domicílio tributário. E sim, nem sempre nós podemos eleger o nosso domicílio tributário, porque nós temos algumas hipóteses taxativas na lei, que é a sua residência habitual ou o seu emprego, dependendo de onde ele for, se você não foi encontrado na sua residência habitual. Voltamos então para finalizar a aula. O aspecto do domicílio tributário, por exemplo, é muito importante para a gente finalizar esse contexto do tributo, esse contexto de criação do tributo. E é para isso que ele serve. Nós fizemos então a nossa última pergunta aqui no estúdio e nós vamos então passar para um resumo de todas as aulas. Como eu havia conversado com vocês, nós falamos aqui desde o começo sobre a criação de tributo. Nós estávamos falando, antes de vir a pergunta, sobre os aspectos temporais, os aspectos materiais e os aspectos pessoais da nossa hipótese de incidência tributária. Nós vimos que, além desses aspectos que causam na incidência tributária o fato gerador, que depende dela, mas não é ela, nós vimos também a obrigação tributária. Nós vimos que o nascimento dessa obrigação tributária se dá como um objeto e como uma causa. Nós vimos que nós temos o pagamento principal de um tributo e o pagamento acessório daquele tributo. Nós vimos que o não pagamento de obrigação acessória leva a um pagamento de penalidade, leva a um pagamento de multa. E essa multa pode gerar o quê? Uma nova obrigação principal, dependendo do tipo de imposto, dependendo do nosso tipo de tributo. Sendo assim, os nossos critérios de hipótese de incidência tributária se consideram tão importantes no nosso mundo fenomênico, que a gente vai levar em consideração o nosso critério material, o nosso critério espacial, o nosso critério temporal e o nosso critério pessoal. Nós vimos que esses critérios pessoais, por exemplo, que são sujeito passivo e sujeito ativo da nossa hipótese de incidência tributária, se aferem também à nossa obrigação tributária. Nós vimos que a nossa obrigação tributária, que começa nos primeiros artigos também do Código, eles delineiam a causa e o objeto dessa obrigação. Nós vimos que existe obrigação principal e obrigação acessória. A obrigação principal de pagar o tributo e a obrigação acessória de continuar pagando, de continuar declarando aquela isenção, de continuar declarando todos os meus aspectos de incidência, no qual são tributáveis ou não tributáveis, dependendo da hipótese de incidência tributária. Nós vimos também que, além das nossas causas, nós temos o sujeito ativo e o sujeito passivo. O sujeito ativo é o credor, é o Estado que nos cobra, é a União que te cobra, são os Estados, o Distrito Federal e os municípios que cobram os valores dos nossos alunos, dos pais dos nossos alunos, de mim e do pessoal aqui do nosso estúdio. Entre isso e entre todas as outras coisas que nós falamos aqui, esses aspectos são muito importantes para a gente conseguir delimitar quem poderá pagar esse tributo ou não. E é por isso que existe o aspecto da solidariedade tributária, do nosso responsável tributário, do nosso solidário que vai assumir o pagamento do tributo por nós. Nós vimos que esse solidário, ele tem que estar previsto expressamente em lei e que tem que haver uma obrigação tributária e um interesse processual desse solidário com o nosso pagamento do tributo.
Nós vimos também, por fim, os aspectos quantitativos, os aspectos materiais da nossa hipótese de incidência tributária, da nossa criação do nosso tributo. Quais que são esses aspectos? A alíquota e a base de cálculo são os aspectos mais importantes da criação de um tributo. A alíquota é um critério quantitativo, a base de cálculo é um critério material. Mais um exemplo do ICMS, o valor que nós vendemos do nosso produto se afere ao valor da nossa mercadoria. Quando nós vendemos um imóvel, o valor desse imóvel, a base de cálculo desse imóvel vai se ater ao valor da venda do imóvel com o valor que nós havíamos comprado anteriormente, com o valor que esse imóvel tem, o valor venal que esse imóvel tem. Tudo isso vai depender de cada estado no qual esse imóvel é vendido. Porque dependendo do tipo de tributo, conforme nós já conversamos, não só um ente tem a capacidade de cobrá-lo, vários têm essa capacidade. Por fim, nós fizemos um apanhado geral de todas as aulas, de tudo que aconteceu sobre a hipótese de incidência tributária. Eu indiquei para vocês o excelente livro do professor Geraldo Ataliba, no qual ele delineia e destrincha a hipótese de incidência tributária, no qual ele também distingue o fato gerador do fato imponível, que lembremos aqui, que são a mesma coisa. O que ele quis deixar bem claro foi que o fato imponível é diferente porque ele não depende da norma. O fato gerador é imponível porque ele não depende da norma. Já o fato imponível, que é somente uma mudança de nomenclatura, nós vimos que é porque aquele tributo não nasce do fato, ele nasce a partir da norma. E é por isso essa diferença. Comumente eu chamei aqui na nossa aula de fato gerador, porque a doutrina, a jurisprudência, os nossos ministros dos tribunais superiores, eles utilizam o fato gerador. Todas as nossas doutrinas, os nossos livros, os nossos apanhados gerais, eles utilizam a nomenclatura de fato gerador. Mesmo assim, não significa que ela não é a mesma coisa do que o fato imponível. Com isso, nós temos todos os nossos aspectos do tributo. Nós delineamos, nós destrinchamos a hipótese de incidência tributária. E nós vimos também por que é tão importante falar sobre ela, para nós conseguirmos distinguir a norma do fato. O fato no nosso mundo do direito, o fato do nosso mundo jurídico, a formulação, é uma fórmula mesmo, a hipótese de incidência é uma fórmula, esse valor jurídico que ela expressa. É para isso que serve a hipótese de incidência tributária. Todas essas outras características, elas só corroboram na criação do tributo. Elas só ajudam na colocação do tributo. Nem sempre elas têm aqueles fatos definidos, tal como sujeito ativo, tal como sujeito passivo, que ele nem sempre fica definido. Mas o importante é a hipótese de incidência tributária. A hipótese de incidência é o início da relação jurídico-tributária. Antes de você começar a estudar qualquer tipo de legislação, qualquer tipo de doutrina sobre a matéria, é importante que você saiba a diferença entre a hipótese de incidência tributária e o fato gerador. Isso porque o perigo de dar uma confusão mental na sua cabeça é muito grande, porque o fato ele se distingue na norma. Isso é pura filosofia do direito? Não. Isso é o direito brasileiro, isso é o nosso direito tributário. Nós devemos lembrar que, independente do número de adjetivos, independente do número de verbos que nós temos na nossa hipótese de incidência tributária, no nosso artigo, na nossa norma, independente desse tipo de coisa, eles ficam atrelados a características, eles são um tributo só, eles são uma espécie de tributo só, eles vão ser cobrados num determinado estado no qual ele foi direcionado, entre outras coisas. Então, nós estamos aqui hoje, finalizando a nossa aula, o nosso curso de Direito Tributário, que durou 5 aulas. Nós tivemos a primeira aula, que falamos sobre o que é tributo, o conceito de tributo e a nossa hipótese de incidência tributária. Na nossa segunda aula, nós falamos um pouquinho sobre os aspectos da hipótese de incidência e nós falamos sobre a diferença entre ela do fato gerador para o fato imponível. Na nossa terceira aula, nós retomamos a hipótese de incidência tributária, para falar um pouquinho sobre o fato gerador e sobre os aspectos daquela hipótese de incidência tributária. Nós falamos do aspecto pessoal, material, espacial e temporal. Nós finalizamos também a nossa quarta aula, iniciando a nossa obrigação tributária, ao falar dos objetos, das causas da nossa obrigação, além do sujeito ativo e do sujeito passivo, aquele que paga e aquele que contribui. E nós finalizamos com a quinta aula, falando sobre os elementos de um tributo, os elementos quantitativos, os elementos materiais, como que nós vamos pagar aquele tributo, a partir de onde vamos mensurar aquele pagamento, de onde tiramos o legislador aquele valor para aquele determinado produto.
Tudo isso é mensurável pela base de cálculo e pela alíquota. Eu espero que vocês tenham gostado do nosso curso de Direito Tributário. Ele durou 5 aulas e falou basicamente sobre o início, sobre o nascedouro do nosso tributo, sobre a criação do nosso tributo, o que ele tem que respeitar e o que ele não tem que respeitar. Eu espero que vocês tenham gostado e eu encontro vocês no nosso próximo encontro, que também deverá continuar a falar sobre a hipótese de incidência tributária e sobre a relação jurídico-constitucional tributária nesse meio. Eu gostaria de agradecer e vocês podem enviar as dúvidas para o e-mail que a nossa produção disponibilizou no link abaixo. Todas as dúvidas de direito tributário podem ser relacionadas e podem ser enviadas para a gente, que a gente vai tentar responder o quanto antes. Eu gostaria de agradecer e finalizar a aula. Muito obrigada. Ficou com dúvidas sobre a matéria? Então mande um e-mail para a gente, é saberdireito@stf.jus.br. Você também pode estudar pelo nosso canal na internet. O site, ó, anota aí, www.tvjustiça.jus.br.